Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Eu estou Eustáquio Andréa Patunas e este é o programa Vida Inteligente. Queria mandar um fraterno abraço para todas as pessoas que nos assistem no mundo inteiro e lembrando vocês, para as pessoas de São Paulo, da região lá de Campinas, Indaiatuba, Vinhedo, Valinhos, onde estive a semana passada em Vinhedo, esse final de semana estarei no departamento da SBE, em Campinas, ministrando o workshop Terapia dos Fractais. Eu acho que você vai ver aqui no, na tela, se o Fernando colocar, né? Você vai ver a publicidade aqui, a chamada aqui. Aqui tem as. No seu monitor deve estar aparecendo o telefone de contato. Quem é da região de Campinas, nós vamos passar o domingo inteiro aprendendo sobre essa fabulosa terapia dos fractais. E lembrando vocês também que no ano que vem, em maio, já está marcado, já está determinado, nós vamos para a Grécia. Eu vou para a Grécia, né? Eu vou passar o meu aniversário na Grécia. E abrir para quem quiser me acompanhar, quem quiser acompanhar uma viagem à Grécia com um grego, falando a sua própria língua, venham comigo. Já tem algumas pessoas interessadas e eu acho que vai ser muito bacana e não vai ser à toa que nós vamos para lá. No dia do meu aniversário, nós vamos estar chegando na ilha de Santorini. Então é lá que nós vamos festejar, quebrar prato e dançar e fazer a maior bagunça. Quem quiser, está lá no www.greciasempre.tv.br, está lá o programa. Com o número da agência, o telefone da agência, diretamente com a agência, 25% de entrada e mais seis prestações sem acréscimo, só não vai quem não quer. Muito bem. Essa semana, por dica de alguém, por solicitação de alguém, porque nós recebemos, eu recebo inúmeras sugestões de temas para o Vida Inteligente. Eu sempre brinco dizendo que nós temos tema até 3005. De tanto que indico, cada um querendo saber sobre o seu tema específico. E já por 2 semanas nós temos atendido aqui telespectadores que quando, sei lá como é que eu vou explicar isso aqui, um dia nós vamos falar, quem sabe, acho que nós nunca falamos sobre intuição, ou já falamos já, né? Ou não? Não Não sei sei, também, eu já estou não mais lembro. perdido. E, mas só para a gente ver como é que é esse processo, né? E o tema que se apresentou foi solidão. Solidão, né? A gente é uma palavra de diversos significados, né? Às vezes você está solitário, mesmo estando dentro de um estádio de futebol, com gente vibrando do seu lado, as energias do seu lado, e você está se sentindo só. E nessa vida, a gente caminha se sentindo só. Talvez essa solidão seja em função de não encontrarmos o caminho, essa solidão se deva às nossas dúvidas, as nossas incertezas, uma série de coisas. E essa solidão assola muita gente, levando até algumas pessoas a darem cabo da sua própria vida por não suportar esse tipo de sentimento. E nem sei se é um sentimento isso, né? Mas é uma coisa muito séria e o fato dela ter se apresentado hoje me deixa muito feliz, porque eu sou um que quero saber os aspectos dessa coisa, né? Porque eu aqui, como eu sempre me abro na televisão, eu sou um cara transparente, desde que eu nasci eu me sinto um cara solitário. Mas não tem essa solidão de, ó, tá faltando alguém, tá faltando minha alma gêmea, ah, quero voltar para casa, conversa fiada. Não, é uma outra coisa que eu não sei o que que é. É uma solidão, talvez por você não ter encontrado você mesmo, né? Porque quando você encontra você mesmo, você já deixa de ser solitário, né? Você já encontrou o teu eu superior e você fica aí. Perfeitamente. Gostou? Puxa. Acabou o programa, boa Boa noite, até noite, logo. vamos embora. É. Não tem mais o que Vambora. falar. Então, boa noite, Jorge, como é que Boa você noite. está? Tô bem, tô bem. Tudo Tudo tranquilo, bem? tudo sempre tá bem. Então, hoje nós temos visita aqui no nosso auditório, hein? Vou lembrar? Ana, Rafael, Igor e Carol, e também o Renato. Hoje estou com a memória boa, hein? Está vendo, Oh, viu? impresso me tá Está vendo? memória Hoje eu fiz concreta teste, aí, é. né? Então, estão aqui conosco um casal de Goiânia e os dois aqui. De São Paulo. São Paulo? Sampas? Não são daqui, Eles vieram então. aqui só para ver o programa. Olha só, então É. são paulistas, ou paulistanos, né? Tá aí. Vida Então. louca, né? Se abalar de lá para vir aqui ver o Vida Inteligente e voltar, né? É, não, mas é bom, não veio outro do Rio de Janeiro, lá de Itatiaia, sei lá onde? Pegou uma motocicleta, veio aqui, assistiu o Vida Inteligente, dormiu no hotel, no dia seguinte pegou a moto e foi embora de novo. Vida louca. Lá foi o nosso irmão ali, o Maurício. Bem, boa noite, você tá bom? Tô ótimo, Agora, sempre tô pelo menos, já bem. não estou tão solitário. Quando você vem, a minha solidão se ameniza, você Ah, já viu? recíproca Oh, verdadeira. peraí, antes de eu avisar o Jorge aqui, tem que fazer a chamada. Eu sou meio esquecido. Dia 7 de dezembro aqui,
Estamos organizando, quem está organizando é a Adélia da Mata, um encontro aqui no Hotel Faial, em Florianópolis, 7 de dezembro, das 9 ao meio-dia e das 2 às 5. Nós vamos estar com vocês e vocês vão estar com o meu irmão Jorge Antônio Ouro. E com o Greg. E ele vai responder tudo o que vocês querem saber. Né? Não é isso? Tudo que eu saiba, né? É tudo que não ele souber. É tudo, é. Entendeu? Eu vou estar lá recebendo vocês na porta, dando aquele abraço, aquele tal, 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 e depois. É, passo... que daí, assim, não é que eu estou vindo aqui para conversar com a gente, eu estou vindo aqui para se encontrarem todos, né? Porque todo mundo se conhece só pelo meio virtual. Digital, né? Toda a gente conhece algumas pessoas que estiveram conosco nas duas ocasiões em São Paulo. Isso, exatamente. E aí, aqui, oportunidade para que eles se conheçam, porque. O que a gente tem feito aqui é só fazer com que as partes se unam. Acho que quem podia era pegar e ficar do lado de fora e deixar eles deixar festejar. Deixar eles lá dentro, né? É, okay. O resultado ia ser o mesmo. Então, mas antes de eu passar a palavra para o Jorge, Délia da Mata, tudo junto com um T só, Délia da Mata, @hotmail.com. É, como o espaço é pequeno no Hotel Faial, o auditório, vocês precisam confirmar a presença. Gratuito, viu? Não se paga nada. Tá? É gratuito. É, Hotel Faial, ela passa o endereço, mas vocês têm que confirmar a presença. Tinha mais 6 vagas só. Eu acho que sim, mais 6 vagas. Se não tiver, a gente faz 2 turnos, de manhã uma turma, né? A turma vai embora ali e depois à tarde entra outra turma, vai ser assim. Ou a gente não, brincadeira, sai, vai, né? Conversar na praça. Bom, então vamos conversar na Praça 15 ali sobre as coisas. Bom, então agora, e aí? Então tá tudo bem com você? Tá, tudo tranquilo. Algum recado especial para alguém? Só mandar um abraço... É, hoje, como é que é o nome do Dr. Debem, né? Você conhece muito bem. Sim, ele. O Debem, é. Então, eu mandou um abraço, encontrei com ele hoje, e aí ele falou que está escrevendo outro livro, eu não sabe ele, né? Ele gosta de ler um monte, escreve um monte, né? Aí ele falou assim, e achei muito engraçado, que ele disse que ele assiste o Vida Inteligente sempre, né? E que daí, então ele sempre vai procurar o que a gente conversa aqui, e que ele não encontra nunca nada que a gente conversa aqui em lugar nenhum, né? Porque onde que tem essas coisas assim, né? Ele disse, não, tem em tudo que é lugar, né? Tem alguns, tem que ser, algumas coisas dá para achar mesmo, tem que saber. Assim, mas o que você faz? Não, eu sou estudante, eu sou peregrino, discípulo na Sociedade Brasileira de Obiose, esse caminho que eu escolhi faz um certo tempo, onde é que eu estou até agora, né? Mas eu pedi para dar um abraço. E queria mandar um abraço para lá de Santiago, a Viviana Carvajal. Mandou lá em Santiago de Chile? Sim, mandou pedindo um abraço. E para o pessoal de... Bogotá. Também na Colômbia? Sim. E também na Caracas. Venezuela. Eu, tá bom? Você tá? Você tá bem. É. Sim. Por causa que negócio da versão em espanhol do site, daí então esse pessoal está ajudando essas pessoas. A então só isso. Então, e aqui, só para lembrar, que eu sempre vou lembrar, esquecendo, o meu agradecimento ao pessoal da representação de Vinhedo, que me recebeu com o maior carinho, o Walter, o Eurênio, todas aquelas pessoas ali que, nossa, abriram a sua casa, abriram suas portas, os palestrantes que tiveram lá, eu tive a oportunidade pela primeira vez de assistir palestras da SBE, gostei muito do que eu ouvi, e foi um encontro fraterno, gostoso de a gente receber aquele abraço, que vai ser agora, dia 7, vai ser a mesma coisa, domingo também vai ser em Campinas. Então, meu muito obrigado pelo convite e espero poder vê-los outras vezes. Depois de amanhã você vai fazer uma no departamento de Campinas? De Campinas, né? Lá em Campinas, Terapia dos Fractais, domingo, das 9 da manhã às 6 da tarde, o dia inteiro ali. Jorge, e aí? Essa palavra solidão... Como você define ela? A definição que nós temos aqui, todo mundo sabe mais ou menos. Existe uma explicação da solidão dentro das escolas iniciáticas ou não? Por que esse sentimento? Uhum. Então, ó. Então, a palavra solidão é solitas, é de solo. Sozinho, ou soledade, né? O dade é uma qualidade. Então, solitas é a qualidade de estar sem ninguém mais. Essa é a definição etimológica de solidão, né? De solitas. Qualidade de estar sem ninguém mais. Então, já começa desmontando um mito. Solidão é uma qualidade, não é um defeito, não é um problema. Tá? Depois,
a qualidade, ela indica a classe de um ser ou a classe de um objeto, a palavra qualidade. E a origem da palavra qualidade é poiote, Que é? em grego, e foi Platão que inventou essa palavra, disse que foi Platão que inventou essa palavra. Então, a solidão é aquele estado em que você se encontra, aquela qualidade em que você se encontra sem ninguém mais, não é? A questão é que uma vez que você esteja sem ninguém mais, que você criou um lugar próprio para você ficar, né? Tem que ver quem está junto com você nesse lugar onde você está sem ninguém mais. Isso é que define a qualidade da solidão. E o quem daí não é o quem externo, é o quem interno. O que há em mim que aí vai se externar, se exteriorizar, na hora em que eu estiver sozinho, né? Mas já vamos conversar. Então, diz a tradição antiga, tem uma coisa muito interessante. Vamos lá, sou Então, todo ouvidos. sim. Então, assim, o que que tem em comum, assim, pessoas, seres como, assim, Fuhui, que foi sabe, um iniciado chinês, né, que escreveu lá os trigramas, né, de Fuhui, né, Pitágoras, Platão, Tales de Mileto, Anaximandro, Anaxágoras, Sakyamuni, o próprio Joshua Ben Pandira, o Jesus da igreja, e todos os outros que a gente considera como os epóptes, né, o iniciado, né, o adepto, todos eles têm como uma coisa: em determinado momento da existência humana deles, eles tiveram que se retirar para ser instruídos. Instruídos para aprender, né? Instruídos por quem? Pois é, Já vai isso que eu vou chegar lá, contar. tá. É isso que eu vou contar. E aí tem que ver com o conceito de solidão, né? Que a solidão tem, mesmo para a humanidade como um todo, né? Para nós que não somos iniciados, a gente está, no máximo, a gente é um peregrino esforçado, né? Então, sempre a solidão, ela é o primeiro passo no caminho da iniciação, sempre, né? A solidão é o primeiro passo que tem que ser atingido, a primeira etapa tem que ser atingida. Mas esses que eu citei, então, o período em que eles foram ser instruídos, né? Então, assim, tem um sistema, segundo diz a tradição, né? Então, tem um sistema de bibliotecas, né, que não é o De de Duarte, Duarte. que está ligado mais já à própria Agartha, né, onde esses camaradas vão estudar, vão ser instruídos, né, e a instrução é sim, então há locais específicos Quer dizer, onde repetindo, tem uma biblioteca que não é a de Duarte, então, né? sim, Onde é que é isso aí? sim, então é assim. Você imagina, tem o cérebro, né? Então, o cérebro é formado por alguns bilhões de Neurônios. neurônios, né? E o neurônio se comunica com o outro, com o atrás do dendrito. Então, tem aquela questão toda, transmissão elétrica e tal. E são, então, o neurônio dentro da massa cerebral, ele é uma coisa pequena, né? Então, há uma, como se fosse um verdadeiro cérebro capilarizado ao redor do mundo, subterraneamente, ligado à Agartha, isso a gente não tinha conversado aqui, ligado à Agartha, e que são como se fossem células individuais para estudo, né? E aí cada um desses, Na quarta todos, cidade. ele não está ligado porque você não tem acesso à Agartha, isso Ah, então faz tá, tudo parte bem. Essas da, células mas estão você não fora tem ali da. acesso. Sim, porque a Agartha, assim, não é a casa da Manjona. Então, assim, mesmo os iniciados, dependendo de quais sejam, quando se aproxima, vai ficar no entorno, só vai entrar se Ok. tiver o que fazer, independente do que seja, né? E aí essas células, então o iniciado, o adepto, ele vai lá e ele tem um período mínimo de 3 anos de estudo, 3 anos de estudo sozinho, e sozinho de uma maneira assim, você tem os objetos nos quais
estão disponíveis o conhecimento e você tem um banco, assim, tipo como, segundo diz a antiga tradição. Você já esteve lá ou não? Hã? Já esteve Não, lá? não, segundo diz a antiga tradição. Daí então, assim, a parte de pedra, né? E aí o banco de pedra, né? E E todos eles aí. foram em corpo físico para lá. Foram Físico? ficar lá, Físico? desceram, Não, ficaram lá e físico. pronto. Físico. Inclusive, Sakyamuni, que é o Siddhartha Sakyamuni, que é o Buda, né? Sim. Ele foi quis trazer. Então, tem uma série de coisas aí com relação até essa questão o que traz, o que leva, essas coisas assim. Físico, né? Inclusive, esse local, essas células, elas são iluminadas com gás oxídrico, né? Que é um gás que daí, em vez Gás de... oxídrico? Que é isso É, mesmo? Vai anotando aí para pesquisar que depois. aí, em vez de ele causar poluição, ele purifica o ambiente, então ele vai gerar o que se respira, né? Legal. E aí... A própria cama e o travesseiro da criatura, ela é inflada todas as noites. É uma cela mesmo, né? É inflada todas as noites para dormir e só tem só o Tá, agora essencial. só uma parte, já que despertou curiosidade, os caras foram tudo lá embaixo, esses que você citou. Quem foi que escreveu todas essas coisas? Biblioteca de Duarte é uma história, não está no contexto de hoje. Quem é que escreveu tudo aquilo que eles foram estudar? E Sim, esses isso que caras eu foram vou. os caras, né? Todos esses que você Não, citou. não. E Então todos eles os foram que. estudar a autoria de quem que eles Ele foram? vai estudar, não é? E aí depois, o próprio iniciado, o próprio adepto, ele também volta e por um período de 3 anos, ele tem que escrever o que se desenrolou Sim, a no experiência mundo dele. humano. Então você tem os registros da coisa humana em detalhes ali. Tem uma coisa que é muito interessante, que assim. É que a gente conversou uma vez que é que a eu estou falando isso para mostrar a questão do que é o solidão Sim. e o quanto a solidão faz parte do processo iniciático num patamar assim, você imaginar Todo que esse um processo que você acabou de descrever é solitário. O cara fica lá 3 anos sozinho, ali sozinho, sozinho, sem ninguém ali. Tá, sozinho, sozinho, ok. e pessoas como Platão, Pitágoras, Tales, né, Forri, Anaximandro, Todos eles estiveram lá. todos eles, né? E aí tinha um conjunto muito grande de células de estudo e de templos subterrâneos no Egito, mas na época da invasão dos Hicsos isso foi selado e não. Hoje a turma ainda acessa isso aí? Hoje os iniciados acessam isso aí? Provavelmente sim, né? É? Provavelmente sim, porque está cheio de gente trabalhando aqui, né? Da mesma forma como sempre esteve, hoje É, mas ainda. você citou gente de porte, de nome, de Sim, mas história, não, tudo isso aqui. mas é que hoje tem mais gente de porte e de nome trabalhando na humanidade do que jamais teve, porque o Avatar tá no período dele. Então tá. Entende? Aí então esses enclausurado período de 3 anos estudando e depois relatando e escrevendo naquele idioma que só tem 7 letras, só que cada letra se move em 4 posições, que dá as 28 posições, né? Escrita de cima para baixo, assim. Que alfabeto que é esse? Qual é a escrita? Que Vatan, tá escrito em Vatan. Ok, Vatan, tá. então tem o Sensor e depois tem o Vatan, não é? Que ainda não é a linguagem agartina, que é outra ainda, né? Que a linguagem, bom, o Vatan aí. Cada símbolo ele se move e quando se move gera uma cor e um som, que é aquela questão de Sim. você conversar e ouvir a escrita, que a gente sempre tem conversado aqui que a maneira mais correta de estudar é você ouvindo o livro, né? Essa é a prática que se diz lá. Então, a solidão ela é absolutamente necessária, né? E se diz que daí nesse processo qualquer pensamento, qualquer som emitido pelo adepto, pelo iniciado, para aquele ser que vem para mudar a história da humanidade, se transforma em imagem, né? Se ele pensar, se transforma em imagem e som. Se ele sentir, se transforma em imagem e som. E isso fica tão registrado quanto se ele pegar e escrever lá em Vatan. E o tamanho é a seriedade do processo que tem por base a solidão. Acabou o tempo dele? Sim, sobe. E aí vem para transformar a parte do mundo que lhe compete e fica nesse ir e vir aí o tempo inteiro. Tá, agora só uma perguntinha. O cara tá lá 3 anos lá embaixo.
Tá certo que ele é preparado? Sim, três é o mínimo para isso. Será que ele não tem dúvida nenhuma do que ele está lendo? E aí como é que fica? Ele vai perguntar para ele mesmo? Ou ele, o fato dele ter ido lá para baixo aqui, uhum, já representa não, que ele tem capacidade de entender tudo que ele está lendo. É que é o seguinte, Grego, é que a dúvida, ela surge muito quando a gente está no processo da solidão, mas dependendo de quem você tenha levado junto na solidão. Então, a dúvida ela surge quando você está exteriorizando no processo de solidão coisas do astral, quando você está exteriorizando o processo da solidão, coisas da mente concreta. Agora, quando você está, né, num processo de solidão, né, nesse nível, né, estudando as coisas escritas em Vatã, ligado assim, ao próprio estado búdico, a dúvida é uma coisa que não existe porque você está contemplando a coisa em si. Não tem espaço para... Ok. É aquele processo que até você falou muito bem, que quando você se encontra consigo mesmo, acabou a solidão, né? É o próprio, a gente chama assim, é que usa o termo solidão porque no idioma que a gente fala, é o termo usado para designar isso da pessoa estar sozinha, né? Agora, não no conceito que se tem de solidão como sendo uma coisa ruim ou difícil, né? A mesma coisa assim, se eu falar para você, então eu estava vindo para cá, né? E aí aconteceu um imprevisto. Quando estava vindo aqui para a TV, aconteceu um imprevisto. O que te vem à mente quando eu digo aconteceu um imprevisto? Algo que não estava previsto. Aconteceu um acidente, vamos dizer. Tá, aí é que está. Só que daí o imprevisto é uma coisa não prevista, né? É uma coisa que não tinha expectativa, e o espectro, expectativa é do espectro, aquilo que você previu, que você anteviu. Então, a tua expectativa ela só se cumpre se você já tenha visto antes, né? Só que aconteceu um imprevisto, né? Só que existe o imprevisto que é o negativo, mas tem o imprevisto positivo. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer para compreender o que é o processo da solidão construtiva é compreender que imprevistos positivos fazem parte do próprio dia a dia, você não pode estar fechado para isso. Aí você precisa ter um certo grau de entendimento para isso. Né? Não, acho que é só não ter desentendimento. Ah, mas aí é que está. O... Todo mundo diz, até do imprevisto, mas pois cheguei bem, podia, não, assim, eu podia não ter chegado. Não, eu tive entendeu? Imprevisto, eu ganhei na loteria. Eu tive imprevisto, eu estava vindo a pé e eu ganhei uma carona. Eu tive um imprevisto, eu tinha pensado que ia chover e aí deu um sol super legal. Eu tive um imprevisto, eu estava vindo pensando em uma coisa e tive uma super ideia. Mas foi o que eu acabei de dizer, você precisa ter uma perspectiva diferente dessa que todo mundo tem. O imprevisto é sempre coisa ruim. É porque o ser humano, ele é um solo, ele é um local onde vai germinar o que tenha sido plantado. Se você plantar medo, além de nascer medo, você vai atrair medo, né? Sem dúvida. Então, por isso tem que desconstruir essa questão do negativo, que isso faz parte do ciclo que já acabou. Então, todos os imprevistos que nos acontecem são positivos. Fala assim, mas aconteceu um imprevisto que é ruim. É ruim, mas positivo. Por quê? Porque aquele imprevisto ruim, positivo, você aprendeu pra caramba e não aprenderia de uma outra maneira que não tinha sido por aquele caminho. Então, sempre há o lado positivo e é isso que tem que ser vislumbrado. Então, quando você vai para ficar num processo de solidão, depende de quem você levou junto. Então, estou em solidão, me isolei, né, na caverna. Só que essa caverna pode ser uma caverna física, pode ser a solidão enquanto você está no teu trabalho, pode ser a solidão enquanto você está no shopping, pode ser a solidão enquanto você está na tua casa, pode ser a solidão enquanto você está com a tua família, pode ser a solidão quando você viajou para a Grécia, que você queria muito, chegou lá, você se sentiu sozinho. Então, o castelo que a gente usa para ficar solitário, ele se desloca junto com cada um, entende? E uma vez levantada a ponte levadiça, os demônios estão soltos dentro do castelo, né? Os dragões estão soltos. Aí, que dragões? Dragões infernais ou dragões mentais, seres alados de alta estirpe? Vai depender de cada um de nós. Então, sempre a solidão, ela é ruim, neutra ou boa, dependendo do que eu tenha, do que vai aparecer nesse processo de solidão. Quando se vai entrar nesse processo de eu vou ficar quieto para meditar ou no processo de solidão, você só não pode ficar ou tentar entrar nesse processo para resolver uma coisa particular, porque solidão não é fuga. Quando se vai fugir para levar, para se isolar de um problema,
né? E aí você usa a solidão como arma ou como defesa, né? Com toda certeza você está isolado junto com o próprio problema e não vai resolver nada. Aí você começa a desenvolver. Hoje vou tomar um gole d'água. Oh, hoje É anota o porque dia, hein? Tá tomando água no programa. falar da garta em detalhes dá sede. É, ele fala, eu que tomo água. Vamos lá. Mas é uma distração, viu? Corta a linha de raciocínio. Então, o hábito, ou você ir para o processo de solidão sem você entender o que está acontecendo, ou você ir para o processo de solidão como se fosse uma fuga, ou você ir para o processo de solidão por medo, ou ir para o processo de solidão por mágoa, porque assim você rejeita o mundo, se revolta contra o mundo e você se fecha essa coisa toda, daí isso vai criar uma coisa assim que é o âmago, né, do processo da solidão, que vem do grego melas, que é negro, né, e colis, que é bilis. Então, melancólicos, que é a bilis negra, né, que você vai ficar melancólico. A melancolia é o prazer de sentir É, tristeza sim, em um tristeza. Eu ia fazer essa estado associação. mediano. Melancolia e Não, tristeza. melancolia é o prazer de sentir tristeza em um estado mediano. Então você sente aquela tristeza permanente, gerando um prazer, e aquilo é o melancólicos. Podemos considerar a saudade um tipo de melancolia ou não? Sem dúvida, Sem dúvida. sem dúvida. Porque a saudade, ela é um artifício, né, e que surge também no estado de solidão, que ele faz com que aquilo que antes era alimentado, que agora não é mais, se alimenta através da reprise da ideia. Então, assim, eu comia sorvete todo dia, né? E, não, vou parar com esse negócio, vou me isolar, vou ficar na caverna para daí não comer mais sorvete, não sei, supondo, né? Daí eu fico com saudade de comer. Não ficar com saudade de comer, né? A imagem que é gerada em manas é igual se eu tivesse comido. Então, o resultado orgânico é a mesma coisa. Mesma coisa. Mesma coisa. Aí a saudade ela é um artifício para manter vivo aquilo que você quer se livrar, né? Ou aquilo que você já não tem, né? Até uma assim, a grande causa das dores da humanidade é exatamente o desejo. E aí o desejar causa dor, o tentar manter causa dor e o perder causa dor. E o artifício para daí compensar essa dor depois que perde é a saudade, que tem a ver com É a complicado. melancolia. Então o melancólicos, né, a melancolia, ela fisicamente está sediada no fígado. Por isso fala assim, essa pessoa tem humor negro. Humor negro é porque daí está com a bilis negra que você tem daí. Você tem vaiu, bilis e fleuma. Tem tudo a ver com solidão. Então vaiu, bilis e fleuma. Vaiu é o que você respira, né? Tem a ver com o ar, né? Fleuma é o que você come, é o físico, né? Tem a ver com a água. E bilis, que é o que é secretado pelo sistema endócrino, que são as três gunas que vão sustentar o processo da vida, que daí disso vai gerar o ojas, que é o que permite a questão da função mental, essas coisas assim. Daí a bilis, ela pode ser a bilis amarela, né, que daí tem a ver com fogo, e a bilis negra, que tem a ver com terra. Então, a produção desequilibrada de bilis negra baseado no fígado é que gera a melancolia, que gera o melancólicos, que é o humor negro, e a pessoa então entra em um estado de Quer dizer, isso pode ser deficiência. comprovado fisicamente. Se você pega Isso é uma. físico. Essa, você Isso pode. é físico. A diferença da cor da bilis é de Sim, acordo com o estado que a pessoa se isso encontra. é físico. E aí. Então, e é do que a gente disse, então você se coloca numa posição no astral onde você alimenta constantemente, né, um conglomerado de seres que fica sob a capa da tristeza, da melancolia, e então são todas as dores, desde a dor de quando você perdeu o teu gatinho de estimação quando você tinha 2 anos, até a dor de você ter perdido o amor que nunca aconteceu. Então você pega tudo isso, bota num balaio, bota para ferver, bota num caldeirão, bota para ferver, não é? E a alimentação, o resultado disso tudo é a melancolia, que é um prazer constante de uma tristeza mediana e que vai alimentar todas essas dores. E aí isso acontece assim ao extremo em um processo de solidão. O ser humano, ele tem dois impulsos, e você falou uma coisa assim muito procedente. Tudo que você fala é procedente, mas o que você falou hoje tem muito a ver com um aspecto da solidão.
Já vou falar. Hoje tá bom, ainda deu só meia hora, tá Já tranquilo. tá, estou controlando aqui o deus grego, Cronos. Então, você tem dois, o ser humano como um todo tem dois impulsos, né? Dois grandes impulsos. O impulso exterior e o impulso interior. O impulso exterior é o instinto, né? Que assim, é o vital, é o astral, é a mente concreta, é aquilo que se alimenta do que vem de fora. E o impulso interior é o que se alimenta do que vem de dentro. Sim, é o você, o teu eu superior, querendo se manifestar, não é? E você se alimentando só de fora, assim, num processo de dores, de geração permanente de desejos não atendidos, de satisfação e de criação de novos desejos, e vai indo, né? E você sem poder se manifestar. E aí você fica naquele processo assim de eu tenho tudo. Mas eu não estou feliz. Eu tenho tudo o que é possível, então o cara tem não sei o que, estabilidade Isso é muito comum. financeira, sim, tem tudo, né? E tem a família, está tudo certinho, você olha assim, põe sumando tudo perfeito e acabado, né? E como é que você está? Estou melancólico, Bem isso, muita gente estou assim, angustiado. que é o meio caminho para outras derivações, né? O caminho das drogas, dessas coisas, das fugas, né? Perfeitamente. E é bem isso que eu vou falar. Ver como a coisa está tão. Anda junto. Botar guarda-chuva, que a coisa está pronta para dizer. É. Então, esse ter tudo, né? Mas não ouvir você mesmo, ele é o primeiro passo, né, para você se sentir sozinho na multidão. E o pior tipo de solidão é aquela em que ela está de você para com você mesmo. Porque se você está em um determinado lugar e você consegue resolver a solidão conversando com alguém, você resolve, né? E isso em qualquer segmento social que você viva. Agora, quando aquela razão, aquele bijão da solidão, ele está em você, nada do que exista Vai te humanamente preencher. vai te satisfazer, Com certeza. né? E isso começa a gerar um desnível, né? Porque daí essa saudade de não sei o quê. Essa vontade de voltar para casa ali não sei aonde, essa falta de amar não sei o quê, essa falta de conhecer o que nem eu sei, essa falta de encontrar um caminho que eu nem eu sei qual é, né, grego? É. É, né, grego? Então, esse tipo de coisa, né, ele começa a existir quando a panela de pressão, a válvula da panela de pressão já não consegue mais dar conta, que assim, o impulso interior teu, ele está tão intenso que nada que você faça externamente te alimenta. Né? Aí o natural seria o quê? Ouvir o interior, desacelera, né? E passa para uma vida, né, que justifique a própria vida. E aí as pessoas, em não compreendendo isso, o que que faz? Então, eu tenho tudo que é coisa que eu posso comprar, tal, mas ainda não está certo. Aí vai o álcool, a droga, e aí então todas as variantes mais loucas que possam existir como opções no astral são experimentadas para tentar satisfazer aquilo que não pode ser satisfeito. Por quê? Porque nada do exterior alimenta o interior. Essa é a pior solidão que possa existir. Por quê? Porque a solidão de eu para comigo mesmo. É assim, é o meu espírito em um estado de solidão, porque a minha alma é completamente ignorante. Ignorante não no sentido ofensivo, Sim, mas de ignorante no ignorar, sentido de de desconhecer. desconhecimento. Como Paracelso disse, que eu citei agora há pouco, não sei se citei, que todo sofrimento humano é baseado só na ignorância ou no Ignorância, exatamente. desconhecimento. Então, eu sempre fico inquieto o tempo inteiro e eu tenho o desejo de fazer e as coisas, e eu vou e faço, mas ainda não estou bom. E tem uma coisa muito interessante, que é o seguinte, grego. Essa revolta, né, essa incapacidade de atender o desejo, esse ter que atender os desejos o tempo inteiro, se aplica tanto ao desejo de comprar um carro novo a cada ano para poder mostrar para os outros que você tem, quanto aos desejos mais sublimes. Assim, eu tenho o desejo de fazer com que o mundo inteiro fique em paz. Eu digo assim, não, mas eu consegui fazer com que a minha família fique em paz, mas a cidade está convulsionada. Aí eu vou, não, agora eu faço a cidade ficar em paz, mas o meu país está convulsionado. Agora eu faço com que o meu país fique em paz. Né? Aí o meu país agora está em paz, mas o mundo está confinado. Então, esse desejo é um desejo como qualquer outro.
O desejo de guerra ou o desejo de paz em si também é um desejo. Ou se busca o equilíbrio, ou nem o desejo superior dá paz. E o desejo superior não dando paz, o desequilíbrio entre o interior e o exterior é exatamente a mesma coisa. É decorrência disso? Insatisfação, saudade, tristeza, melancolia, solidão. Aí você começa a fazer e começa a achar que a culpa da tua solidão, da tua saudade, da tua angústia, né, dos teus medos, são os outros, o entorno. Aí você começa a se isolar, né, da família, né, dos amigos, da sociedade, não sei o quê. Daqui a pouco você começa a odiar o mundo e você atribui ao mundo a culpa de tudo. Aí você se fecha e leva para dentro desse me fecha, desse do meu mundo, tudo o que eu tenho para resolver. E aí você vai contemplar teus próprios dragões. Aí a coisa pega. Então, aí nós chegamos, convergimos para aquilo do começo da conversa. Exatamente essa solidão, quando chega nesse aspecto que você está falando, eu acho que é um momento mágico. É um momento onde você pode optar pelo seu autoconhecimento, que é o momento que você vai deparar com você mesmo, né? E você tem essa possibilidade. E é o momento que você começou a conversa, onde disse que todos os grandes iniciados, vamos dizer, que você citou, e que foram para a salinha lá estudar, em algum momento eles buscaram essa solidão. E foi aí que eles deram nome, cada um conseguiu a sua iluminação, o seu não sei o Perfeitamente, quê, patati patatá. perfeitamente, perfeitamente. Então, tem relação essa solidão que muitas vezes acontece conosco, né? Comigo, com você, com qualquer um. Você vive na toca, também vivo na minha toca, onde a gente mais se sente bem, né? Eu me 100%, sinto muito bem 100%, 100%, ali, você também. Então, porque a solidão. não é uma situação, não é uma ocasião onde está o teu maior mestre lá, que é onde você vai se encontrar com você mesmo. 100%, porque a solidão, ela é construtiva no momento em que ela é sinônimo de paz. Se você acha que a solidão é uma solução, né, e aí você fica irrequieto, ou angustiado por estar solitário, é porque você não está preparado para ficar sozinho com você mesmo. Não, Então, a minha me dá prazer. corre A para minha abraçar solidão alguém. me dá prazer. É o que tem que ser, porque o que acontece assim, quando. Eu sou o único que me entendo, entendeu? Isso eu não posso dizer, porque nem eu me entendo, mas Não, mas é. eu tento conversar. Quando eu acho que daí assim, um ou outro está sendo muito inflexível, eu desisto e tudo bem, mais tarde a gente volta a conversar. Mas conversa pra É, caramba. né? E às vezes também fica essa questão assim, Não, e mas é quando você assim. está sozinho, né, aí você assume, na solidão, você assume vários papéis: confessor, carrasco, Tudo. Se júri, tivesse uma câmera juiz. filmando eu sozinho lá, vocês iam me Sim, mandar prender. mas Vai é. internar o cara lá. Não, mas é muito característico, porque É, né? aí você assume todos os papéis contra você mesmo. Só que você tem que ter assim, no processo evolucional, você tem que ter paciência com tudo e com todos, visíveis e invisíveis, mas principalmente tem que ter paciência com quem? Com você mesmo. E não você mesmo que você teoriza, mas principalmente paciência com você mesmo, o que de oculto há em você que só você sabe. Né? E Isso aí, é verdade. quem exige de você fazer mais do que é possível, quem exige de você que você vença sempre, seja o melhor, o mais sábio, não sei o que e tal, é o exterior. Né? E o teu interior sabe que o máximo que ele pode exigir de você é que você faça o teu melhor possível. Se o teu melhor possível não for suficiente para o teu entorno, paciência. Desculpa, mas eu não vou sacrificar a mim mesmo para atender o exterior, enquanto o meu interior é que tem que ser equilibrado. Esse ponto de Então, equilíbrio. agora você me entende Perfeitamente, quando mas eu é que brigo daí. com todo mundo na coisa ali? Perfeitamente, mas só que daí você tem que ver assim. A gente estava falando agora um pouquinho, a troca de conhecimento, né, o compartilhar conhecimento, ele é como a gente ir num restaurante desse e tem um monte de comida em cima da mesa, um buffet, não é? Você vai e fraternalmente você coloca tudo em cima da mesa. Deixa. Quem está passando naquele restaurante vai e vai se servir. Vai se servir do quê? Daquilo que mais lhe apetece. Com Às vezes certeza. você foi e colocou assim 50 tipos De prato e o de cara pegou alimento, só a ele sobremesa. pegou arroz branco e uma folha É de alface. Eu falei, isso mas, aí. pô, mas eu fiz aqui, fiquei o dia inteiro para fazer isso. Desculpa, mas o que me serve no momento é arroz com alface. Né? Aí você tem que usar aquilo para exercitar a paciência, para tentar compreender o que existe naquela criatura que ele precisa só de arroz com alface, e em compreendendo, né, analisar
não a criatura comendo arroz com alface, mas o desejo de arroz com alface que nela existe. Aí aquilo que de início seria uma restrição para você e uma crítica se transforma em aprendizado, sem que você tenha que passar pelo processo de comer arroz com alface. Mas sabe quando você consegue ter essa consciência? Quando você está sozinho, quando você está na solidão. Porque no começo é toda essa coisa que você acabou de mas dizer. Mas o entendimento só vem porque, na solidão. Sim, os primeiros estágios de solidão, quando você está na solidão, como fuga, como revolta, ou você está afundado em problema, o que seja, é assim, olha, uma gritaria, fica todo mundo gritando assim, como fala em casa, que mesmo que não tem pão, todo mundo grita e ninguém tem razão. Então, esse é o astral convulsionado de quem está em um processo de solidão, baseado na revolta, ou na perda de alguma coisa, ou na mágoa, ou no medo. Então, você usa aquilo como fuga, e aí você, nesse processo de solidão, você se isola do mundo, né, e você busca a primeira saída, né, para esse processo de solidão, que é falar assim... Meu Deus, me ajude. Então, assim, você pegar e se dirigir a alguém que você acha externo, extremamente, né, poderoso, que é externo, né? Aí aquilo então funciona quando não, eu não estou sozinho porque o alguém superior está comigo. E nesse alguém superior vem os seres das estrelas, as espaçonaves, os ascensionados, os deuses, vem todo mundo. E todo mundo tem alguém superior para pegar e pedir pela mão. Só que é o seguinte, o alguém superior não está... Sabe, não é por aí, não é. Até porque num processo de solidão, no astral, num processo de solidão como uma autodefesa, você cria um isolante para o universo inteiro. Por isso que o professor, o Henrique Schultz, ele fala, trago-vos um novo estado de consciência, não mais admito que se diga tive uma ideia, porque no futuro a ideia será permanente no homem. Cada um constrói seu próprio mundo para que o meu permaneça ignorado. E o meu, o dele, que do ponto de vista que ele está falando, é o mundo de todos. E quando você está no mundo de todos, então daí já não existe o conceito de solidão. Só que você se fecha e aí ali o pau come, quando você fala aí, assim, os bichos que existem embaixo das pedras e que você jura que não existe, sai todo mundo e aí essa solidão ela vira de um negócio assim... tão caótico, começa daí a afetar o teu sistema endócrino, começa a afetar o órgão e aí você conceitua, ou você deriva para um conceito de doença, né? Aí, externamente, então você convulsionou o astral, detonou o vital, repercussão no físico, doença, né? Então, aquilo que era uma dor ou um medo ou um desamor não tratado, conscientemente não alimentado, ele vem descendo mental, astral, vital, físico, perdeu a inteligência interna do local, aquilo se isola do organismo e aí vira um Deus nos acuda e o rumo aí é a morte, o que é um desperdício. Como você orienta então de a gente encontrar esse processo? Sim, só queria falar uma coisa assim, que daí a gente passa de um... A gente passa assim, e também tem a ver com o que você falou de início, do nascimento. Quando o ser está sendo gestado, né, então você está na barriga da tua mãe, né, tua mãe humana, né? Então você está num processo harmônico e não existe solidão, é um processo harmônico inconsciente, porque daí a tua mãe naquele momento, ela representa o todo. Então, você está umbilicalmente ligado a ela, seguro, imerso no caixa que é água, está seguro, confortável, e você tem empatia e alimento e aquela coisa toda, e o mundo é assim, naquele amortecedor aquático e tal, né, reprisando as fases da evolução humana. Então, assim, não existe, né? Mesmo que a tua mãe não tenha consciência e passe para você os medos que ela tem, ela respire medo e passe esse medo para você através de vaiu, através do sangue, né? Mesmo que ela coma medo e passe para você através da bilis negra, ainda assim, você está em um processo de harmonia, você é uno com o todo, que todo, com ela. E você é uno inconsciente. Porque está sendo gestado o corpo, baseado no padrão elétrico que ela criou em 28 dias, para que você venha a habitar. Né? E você interfere porque aquele corpo é tudo o que você precisa para evoluir mais rapidamente, mais celeremente, né? E evoluir mais rapidamente, de que maneira? Você vai resgatar teu carnê de karma mais rapidamente e vai ser desse jeito assim. Quando você passa pelo processo de nascimento, aí acontece a primeira percepção
né, do que é solidão, porque você se sente sozinho. Claro. E aí acontece a rejeição, a dor, e o que antes vinha para você pelo sangue, você agora tem que respirar o ar e processar, e aí tem que ter o teu plano individual próprio, já não é mais da tua mãe, você está ligado. O nascimento já é traumático, né? Você já vê como é. É um parto, é um processo de parto como um outro qualquer, né? Todo parto ele tem duas coisas, tem a dor da mãe, a dor do filho, o sangue, a preocupação, tudo, isso é o lado... sistema que já terminou. E tem um lado lindo, que é o novo sistema, que é o novo ciclo, que é o quê? Uma nova criatura com uma idade que a gente desconhece, com uma função de vida que a gente desconhece, veio para o mundo físico para pegar e agir entre os homens. Sim, mas eu digo que o processo do nascimento não, sempre é traumático. Não, e aí, né? Sem dúvida. E aí, então, você passa de um processo de unidade inconsciente, porque você era uno com a tua mãe, né? E vai começar um processo de busca da unidade consciente para ser um com você mesmo. Então você sai daquele processo, né, onde não tem solidão inconsciente, passa por um processo de solidão também inconsciente, que é essa questão do impulso exterior e impulso interior, em busca de quê? De um equilíbrio que te leve a estar um com o todo de maneira consciente. Aí sim, aí acaba a solidão existencial, que nada tem a ver com a solidão fuga. Quando você consegue reproduzir na sua vida o estado de ser que você tinha por ocasião do útero da sua mãe. Mas só é conceitual, porque ali no útero da mãe você é... Aquela tem, segurança, tudo isso aí que você acabou de citar. Você tem um corpo que é gerado, de maneira que a gente já conversou, e aí você tem uma alma que está completamente imatura, tanto é que a alma do homem, ela vai estar madura, o ser humano como um todo vai estar madura, de 33 a 35 anos. Então a gente pensa assim, os jovens do mundo, não sei o que, não tem consciência. Claro que não tem, porque o jovem não é para ter consciência que uma pessoa de 35 vai ter. O que acontece é o seguinte, é que os pais dos jovens deveriam ter consciência para bem orientá-los no sentido do conhecimento, para em uma geração já mudar o mundo. Só que daí vem uma confusão de geração para geração, né? Então, quando você passa por esse processo de unidade inconsciente, nasce e se sente sozinho, você vai tentar buscar essa unidade, essa identidade, essa não solidão. Só que em vez de ser aquele que era de você com a tua mãe, né, aí vai ser você com o teu pai e mãe. Que pai e mãe? Pai e mãe cósmicos. E onde estão esse pai e mãe cósmicos? Em você, que é o teu eu superior manifestado no oitavo chakra, que é Vibhuti. Então você passa de não estar solitário, para uma solidão física e vai rumar, né, para um equilíbrio daí já consciente espiritual, não mais físico. Você precisa, mas eu repito, você precisa ter um certo nível de consciência para ter consciência disso que você acabou de dizer. O nível de consciência ele vai depender de quanto a sandália de cada um esteja gasto. Ah, isso é verdade. Mas esse é o processo de iniciação. Né? É que aí, por isso que poucos são os iniciados, porque muita gente, pouca gente se dispõe a se despojar de tudo isso aí que você disse para encontrar realmente esse caminho. Grego, é que assim, eu vejo... Preferem essas fugas, né? Que as fugidas... Assim... É que assim, é o que... Por exemplo, assim, o que mais apavora um desejo é que ele deixe de existir. Porque quando o desejo é satisfeito, automaticamente ele vai ficar latente e vai ativar um outro, né? Ou vai se preparar para voltar à tona daqui a pouco. Então, o desejo de comprar um carro novo sem trabalhar, a minha vida inteira era aquilo. Chegou lá, comprei. Sentei, nesse maravilha das maravilhas, sou o mais feliz do universo, o conceito divino e felicidade é dirigir esse carro, eu vou e tal. Aí eu tenho que estacionar e tenho que ir para o shopping. Mas eu não posso ir para o shopping, não vou mostrar o meu carro, aí aquela felicidade já não é tão suprema. Sim, aí o que eu faço? Eu pego o chaveiro com a marca do carro e penduro para o lado de fora do bolso. Né? Mas não é suficiente, então eu vou e levo a camiseta com a marca, aí então você passa a viver em função daquele desejo. Só que aí, passa um ano, aí já não é mais novo, daí tem que voltar aquele. Então você passa em função de atender esse desejo. Isso com certeza vai derivar em um processo só, que é perda, é infelicidade, é revolta. Né? Ou você vai passar a vida inteira atendendo os desejos, vai desperdiçar uma existência. Agora, o quanto o impulso interior vai se destacar para se fazer com que você dê o primeiro passo na busca de um processo de iniciação, aí depende da idade evolucional de cada um. Agora, não é que são poucas pessoas que estão no processo de iniciação, Grego, na minha maneira de ver.
É, todo mundo está no processo de iniciação, só que o que acontece é que alguns estão mais no início, outros mais no meio, mais no fim. Então é um longo caminho, né, que ele não tem fim, tem só começo, por isso que o nome é iniciação, e cada um vai andando, né, na medida das suas forças, dos seus próprios passos. Né, você está andando no caminho que você acha que é o correto, aí você se desvia e vai, e sofre pra caramba, e vem, e sofre pra caramba, e volta, e cai, e sobe. Então você para, e senta, e chora, porque você caiu no caminho, machucou o joelho, você esquece que o caminho que vem pela frente é muito maior do que ficou para trás. Então você, não, aconteceu, eu perdi o meu cachorro quando eu tinha 5 anos, não sei o que e tal, agora eu tenho medo de poço, de elevador, de cachorro, não sei o que, não quero mais ter cachorro porque disso, tal, tal. E aí eu sento na beira do caminho e choro a vida do cachorro que eu perdi. Não, vamos andar, vamos ter consciência. Então, em vez de mudar a vida de uma unidade da alma grupo cachorro, então mude a própria alma grupo, se leve, aquela coisa. Você entende? Essa diferença é que vai determinar o como que o ser humano vai usar a solidão. Ou como lazer, através da melancolia, ou como fuga, ou como aparelho para ocultar seus próprios medos ou deficiências, ou como um lugar onde você vai poder contemplar você mesmo num espelho límpido e claro, que é a melhor forma de você usar o processo de solidão, que é onde acontece o que se chama de meditação. Muitas pessoas solitárias acabam caminhando para o que se chama depressão, né? Sim, mas E é porque a solidão, ela é a fuga. sim, e como E a disso tudo depressão. que você falou, deve ter gente que nos assiste, que deve estar passando por um momento assim. Como você, o que você sugeriria para uma pessoa reagir, uma pessoa que já está num início de depressão, como reagir para transformar essa solidão e Sim. dar a volta por cima? O que que Tem você. três aspectos com Vamos lá. relação a isso. Primeiro é o seguinte, a depressão, né, ela é o quê? É depressão, uma depressão Sim, vital. O próprio nome já diz, é uma depressão vital. E ela tem acho que é sazonal, pode ser sazonal, né? E ela Pode ser. tem um reflexo orgânico, e é o seguinte, é porque assim, é que tem tantos medos não resolvidos, tem tantos problemas não resolvidos, tem tanta coisa não resolvida querendo se alimentar e te cobrando uma solução, que você passa a não ter vitalidade para dar Isso, conta de todo mundo. Teu isso. baço não dá conta de atender todos os medos que você tem não resolvidos. Aí o que acontece? Todo o organismo passa a se desarmar para quê? Para alimentar aquilo. É como assim, passou por um processo de estresse. Aí depois de determinado período vai cair o cabelo. Por quê? Porque quando passa por um processo de estresse tem uma baixa de vitalidade, aí a energia que existe naquele processo de baixa, ela é direcionada pela inteligência orgânica para manter a vida, né? E aí na manutenção da vida o cabelo é desnecessário. Então larga para se manter vivo. Vamos É como focar em outro lugar, você é. tá vai atravessar o deserto, tá com uma mochila muito grande. Ah, tô na metade, ficou complicado, vamos aliviar essa mochila, vai largando. Assim é o processo de depressão, só que o que você vai largando são células de vitalidade, chega um ponto que você está deprimido, aí com força, esse com vitalidade assim, tão fraco que você daí não consegue aquele empuxo, aquele influxo para pegar isso, não, eu vou resolver esse negócio. Por quê? Melancolia, É, isso medo, aí. Tudo leva para a depressão. melancolia, medo, raiva. Mágoa, essas coisas todas que andam abraçadas assim, isso é uma coisa muito interessante, né? A chave para isso é que todas essas coisas se submetem a o que a gente conceitou como vontade. Entende? E daí não é assim, só eu tenho vontade de sair desse processo de solidão. Não é assim que funciona a coisa. Não, eu disse, não, eu vou pegar e vou pedir para o ser que vem lá das Pleiades que me ajude através do raio da chama xadrez a sair desse processo de solidão e pré-depressão que eu estou. Não existe ser que vem das Pleiades, da chama xadrez, e se eu usar só determinada cor vai resolver. Não, não existe isso. O ser humano é essencialmente transformador. Então, eu disse, não, eu vou resolver isso daqui assim. Aí você tem que comandar. Mas é difícil. Porque se a pessoa está num estado assim, é difícil ela reagir. Agora, peraí, o que você acabou de dizer é A importante. terceira Se eu coisa que eu acredito dizer. no fulano de tal que produz o chá xadrez ali, aquilo pode me ajudar a sair da Só que é o depressão. seguinte, a mão que você está pulando para pegar, ela é de fumaça. Quando você cair, você vai cair de uma maneira que você não levanta mais. De acordo também, Por mas isso pode ser que existe. seja que eu precise dessa boia naquele Não, momento para aí sim, não, sobreviver, mas é né? outra coisa aí. Então, por isso tem o nosso TY,
É o conhece-te a ti mesmo, entende? É você tem que saber o que está acontecendo. Não adianta dizer assim, não, eu Você não estou pode dizer com. para o paciente terminal, você vai morrer. Aí você mata ele, né? Você tem que dizer, você tem, você Não, vai. porque daí isso, você não está dizendo, aí você está decretando, você Isto. está vaticinando. Inclusive, vaticínio é o lugar onde são feitas as previsões, Isso, Vaticano, e tá Vaticano você vendo? sabe, tem E aí, passar. vai, Tem. as subterrâneas Lá, ali, né? inclusive tinha, está tudo selado, mas já teve um tempo que lá também tinha essas células de aprendizado. A realidade é um Isso não mistério. aparece A assim, a realidade é realidade um é um mistério, né? mistério. O Isso é. professor dizia isso, né? A realidade é um mistério. E uma vez, como é que é o nome dele? O Santives d'Alvedre. Santives Santibio da d'Alvedre. Vedra, tá, do arqueômetro. Arqueômetro e E outros, né? outros? A missão da Índia na Europa. Missão da Europa na Índia, missão dos judeus, missão dos patriarcas, evolução solar das séries astroquímicas, e tem uma lista de livros ali. Grande cara. Sim, ele falou assim, em determinado momento, eu não revelo, ele é francês, né, morando em Paris, né, e o d'Alvedre não era o nome dele, é porque ele casou com a condessa d'Alvedre, Talvez aí e ficou, aí né? ele herdou o título nobiliárquico. Ele disse assim, eu não revelo a verdade, porque se revelasse, metade de Paris fugiria e a outra metade ficaria louca. Tá vendo? Tem que estar É porque preparado para isso, né? porque a verdade tem que ser dada em doses homeopáticas, por isso que existe o conceito de segredo, né? Segredo é aquilo que é teu que eu te devolvo aos poucos. Não eu, mas o quem detém o segredo, né? Então, são três aspectos com relação a essa questão de você Tá. pegar a mão, né? Então, você tem que identificar a razão pela qual você está assim, não pode ter medo, não pode ter medo de ter medo. Você tem medo? Tem. Então encare o teu medo, mesmo que você continue alimentando. Você não pode ter medo de ter mágoa. Você encare a tua mágoa, né? Para que você tenha condição de saber pelo menos o que que você alimenta. Eu tenho uma fonte. Você vem para beber na minha fonte, que é a minha vida, né? Eu quero pelo menos saber quem tu és, de onde tu vens, para onde vais. O que que você está bebendo aí? Eu sou a mágoa. Mágoa do quê? Que naquela época, quando você tinha 5 anos, você brigou na escola e daí eram 2, e você levou a maior sua. Realmente, tá liberado, tá. Não precisa mais tomar, vai embora. Vai beber na fonte de outro. Entende? Aquilo se transforma em coragem. Então você tem que identificar o conglomerado que te jogou no conceito de solidão, ou de pré-depressão, ou o que seja. Uma vez identificado, né, aí sim, então, não, eu acho que eu preciso acender uma vela que vai me ajudar. Então acenda, É, mas entende? antes, isso aí tudo, concordo. Agora, Antes de você chegar naquele fisicamente, processo, que chegou nesse processo, você não tem mais esse nível de consciência. Você tá de... Então, não isso sei, aí é grego. importante todo mundo ouvir para fazer com que evite que a solidão e a depressão se instale no O seu mais ser, né? importante é não considerar a solidão como um prazer. Ela não é assim, eu sou solitário, por isso então me dá uma medalha porque eu sou, sabe, solitário, não, tá, não misturo. Né? Se você está consciente, você vendo a você mesmo, tá? Você está tranquilo, você está experienciando a paz, então tá bem. Se não é assim, desiste, vá confraternizar, vá ficar no social, fazer o que você quiser, porque ainda não é tempo de você ficar solitário. Porque a solidão é construtiva, solidão inconsciente é Tem destrutiva, prazerosa, tem solidão prazerosa. que é a solução construtiva, que é quando você vai e contempla o conhecimento. Agora, a solidão inconsciente, ela é destrutiva. Então, a primeira coisa a fazer é não deixar que a solidão se transforme num prazer, porque daí vem a melancolia. Melancolia é um prazer físico, né? E que tende a ser perpetuado. Aí uma melancolia perpetuada, uma solidão perpetuada, né? Ou estendida, vai derivar para um mal orgânico. Que mal orgânico? Uma dessas síndromes qualquer aí, né? Agora, a chave para você fazer isso, para você resolver, além do processo de você contemplar as coisas face a face e você exercitar a vontade, fisicamente, é você buscar o equilíbrio para não deixar que você respire e viva baseado no humor negro, na bilis É negra. isso. E como é que acontece isso? Respiração. É. A E esse ainda respiração continua sendo o é a chakra mais chave. terrível A do corpo aqui, o respiração, em emocional. 4 etapas, ela ajuda a reorganizar essa questão do fluxo, do vaiu, bilis e fleuma, e te dá aquela vitalidade adicional que você precisa para sair. Quando você pula e alcança alguém, a mão de alguém para sair do buraco, quem estendeu a mão para você, você pensa que é outro, mas na maior parte das vezes, a mão que você pegou é a tua mesmo.
Boa, boa, bem colocado isso aí, é verdade. É, porque ninguém... Porque não tem ninguém do lado de lá para te não, dar mão. Não, porque ninguém consegue ir no buraco onde você está metido. Por quê? Porque ali é o teu mundo. Ninguém consegue ir na profundidade onde você está. Por quê? Porque aquela profundidade só existe em você. E até o, quem está te auxiliando, seja psicólogo, psiquiatra, psicoterapeuta, ele faz você chegar, não óbvio, é ele. Óbvio, ele faz você óbvio. Ter consciência de onde você está para poder começar é o processo de recuperação. Não existe como... Assim, eu não consigo alguém chegar e colocar resolver na tua cabeça, né? Você não precisa que você tenha, mas eu não consigo chegar e colocar na cabeça de alguém a consciência, a visão do que é a Agartha. Porque você tem que entender aquilo. É isso. Entende? Entender. E não adianta o quanto eu falo e insisto, eu posso abrir a tua cabeça e botar um papel escrito Agartha lá dentro. Você não vai compreender por quê, porque isso é um processo em que esse conhecimento, essa coisa tem que fazer parte orgânica de você, viva de você, para que você esteja naquele sim local. Por isso o professor fala, Henrique, a única maneira de eu ser compreendido e sentido é vós seres um reflexo de mim mesmo. E aí esse reflexo de mim mesmo pode ser o quê? O que de mais excelso exista ou o que de mais humanamente conturbado exista. E quando você se fecha na solidão, aí levantou a porta, farra total. O que tiver ali daí é problema de cada um. Pim! Né, seu Fernando? Tá na hora? Então é isso aí. Então sempre... É, eu só queria daí falar para vocês uma frase do professor, que daí é a propósito, que o professor fala assim, viver não é nada, saber viver é tudo. Então isso, até a música diz, né? É preciso saber viver, não é isso? Deve ter copiado o professor. Tá aí, então tá aí. Então, só resta um fraterno abraço. Fraterno e feliz abraço, sempre. Fiquem em paz, fiquem bem, vivam bem, porque a vida foi inventada para ser vivida de uma maneira agradável, alegre e feliz.